A tempestade abriu uma fenda comprida de um lado da lona e um buraco enorme do outro. Um estrago e tanto no circo escola, armado ao lado do estádio Serra Dourada. Maneco Maracá, o fundador, comprou a lona de segunda mão depois de vender tudo o que tinha. Essa lona que vocês estão vendo aqui, nós compramos ela em 2014. É uma lona KP1000 e nós compramos a duras penas, na troca de um carro, em 24 vezes no cheque. E infelizmente no último sábado, olha só o que aconteceu com essa lona. Maneco já tinha a escola de circo quando a lona chegou. Debaixo dela, montou um picadeiro de arte e cidadania. O circo teve um papel fundamental na minha vida, que foi me ajudar no meu desenvolvimento humano, no meu desenvolvimento como adolescente negra na sociedade brasileira, onde eles me ajudaram a me aceitar, a aceitar as minhas origens, aceitar a cor da minha pele, aceitar o meu cabelo, e me explicaram também o quanto o meu papel é fundamental na sociedade, que é de encorajar outras adolescentes negras, de empoderar, e também de ajudar com o processo de aceitação. Yasmine entrou no Larretô com 8 anos, e hoje com apenas 16, já é professora. Como ela, milhares de crianças conheceram a mágica do circo, do teatro, da dança, da música, da fantasia. Ela é a nossa segunda casa, não só pra mim, mas pra muita criança e jovem que lá habita, que lá a gente aprende muita coisa lá. Nina é mais uma que aprendeu muita coisa lá. No Larretô virou artista, pesquisadora de circo e criou as bases para ser professora universitária. E ele é importante não só na minha carreira, como também na carreira de diversos alunos de diversas graduações que têm a oportunidade de, nesse espaço, aprimorar os seus conhecimentos, trocar muitos conhecimentos. Então, além do Larretô atender crianças e jovens, ele também atende graduandos e graduandas de várias formações, de vários cursos. Sob essa lona, eu construí os meus sonhos. Por muito tempo, por 10 anos, eu projetei a minha vida. Foi aqui que eu decidi me tornar professor, onde eu peguei e aumentou a minha paixão pela arte, pela vida e pelo picadeiro e pela educação, e que hoje, infelizmente, com as fortes chuvas do final de semana, tivemos esse prejuízo. E o Circo Larretô me propôs oportunidade, me propôs vez, me propôs oportunidade de ser um ser pensante, pensar por mim mesmo, né? E hoje, vendo a nossa estrutura, a nossa lona rasgada, o nosso túnel, a nossa entrada rasgada, me parte o coração. O Larretô é uma trincheira de resistência do circo e da educação. Precisa o tempo todo de muito malabarismo para manter o espetáculo. A lona rasgada é mais um número nesse show de sobrevivência. Gente empreendedora, inteligente, transforma problemas em oportunidades. E o Maneco, dono do circo, quer aproveitar e comprar uma lona nova em vez de remendar a velha. Com que dinheiro? Com o meu, com o seu, com a ajuda de todos. Se você puder ajudar, ajuda, por favor, que a gente precisa de vocês. A compra de uma lona MP1400, ela vale hoje em torno de 150 mil reais, porque eu tenho que trocar a ferragem, as estacas e as catracas e tudo. É muito dinheiro, então precisa de muita gente. Se você quer ajudar, deposite qualquer quantia na conta do Banco do Brasil, agência 3486, dígito 0, conta corrente 47934, dígito 9. Em nome do Circo Larretô, que se escreve assim, com H e sem o acento. Pedimos o apoio de todos para que a gente possa recuperar a lona, comprar uma lona nova e assim poder continuar os nossos atendimentos e os nossos trabalhos. Uma lona que possa dar mais qualidade no atendimento para as nossas crianças e que necessariamente não precisa ser tão,
tão quente que consiga inibir os raios solares e que dê proteção para o circo. Larretô quer dizer sol, e ele há de brilhar outra vez com a sua ajuda e uma lona novinha.